Aí galera, posto Lorena, BR-232 aqui no distrito de Bom Nome. Um trecho aqui entre Serra Talhada e Salgueiro. Gasolina, Serra Talhada 6,20, 6,10 no débito e aqui foi 5,69, se eu não me engano. Então, quem vier por essas bandas, passa de Serra Talhada e vem abastecer aqui que compensa, viu? Distrito de Bom Nome, acho que é São José do Bonfim, não tenho certeza. Quilômetros pela Brasil 232. Posto BR, Atenção, né? Lombada. Nosso marcado agora tá para Cabrobó, 131 km daqui. Salgueiro tá 60 daqui. Então, 184 km, é isso? Eu não fiz essa conta. 180? Já? Quatro. Já rodamos 185 km do Jabuticá até aqui, agora são 6h52. Se não render, nós paramos aqui, parei lá Atenção, lombada. em Serra, Muita então neblina. muita neblina na estrada, mas tá suave, tá bom. Até aqui 185 é de É. 3 horas de viagem, Aqui a gente ganha tempo. Aonde é, quando? 756, 53. Tá 53 no seu telefone? Tá, é 54. Então o painel tá certo. Já abriu, mas não vi. Aí ó, pessoal, bom nome, um vilazinho até arrumado. Atenção, lombada. Lugar bom aí pra tomar café. Tem o posto ali. Atenção, E tem os lombada. restaurantes aqui, ó, padaria. Lombada. A gente acaba tomando café no posto porque de uma só vez você Lombada. mata tudo. Mas aqui tem um bocado de lugar bom pra tomar café, ó. A gente tá com bolo de caco, bolinho da padaria, bolo mesmo de mandioca. Comida aqui não falta não. Então só pegamos o café com leite ali e deu tudo certo. Simbora. Dá uma pisada aqui, chegar logo ali em Salgueiro, que ali acaba enrolando um pouco para cruzar a cidade, né? Pneus calibrados, atualizamos o ar ali. Agora acho que agora vai render. Tem uma despertada, porque essa manhã aí a gente já fica meio sonolento, né? Mas agora eu acordei. Tá vazio, não, só tinha um só que tava com a calibragem errada. Tava pouquinho. Tempo fechado aí, pessoal. Pegamos chuva na vinda e talvez vamos pegar chuva na volta. Grosso Salgueiro, vamos seguindo. Gasolina aqui era R$ 5,99. Ali tava R$ 5,70, se eu não me engano. Grossos, Pirandiba à esquerda. Progresso e respeito da chuva, a gente tá com uma banda de um bode ali no buraco do estepe. Se chover, nós estamos enrolados. Vai lavar o bode. E bode não gosta de água, não. E dá um tempinho, se não resolver, você dá um toque no freio que tudo se resolve. Mas não precisa pavor, não precisa medo, só cuidado. Rodados até aqui da porta de casa 3.245.
Só aqui nas andanças internas aqui nós fechamos 1.000 quilômetros. Foi 960, parece. Esqueci de pedir pro rapaz lavar o para-brisa ali no posto. Esqueci. Ainda bem que tá, até limpo. Não atrapalha muito o registro aí, não. É, a chuva já ficou do lado aqui, infelizmente. Vamos seguindo, galera. BR-232 aqui, 45 km de Salgueiro. E a gente encontra muito essas motinhas pequenas na beira da BR. Tem hora que os caras não abrem, aí você fica naquela de ultrapassar, não ultrapassar, é bem confuso, né? Chegando aqui, eu acho que aqui é alguma coisa de areia nova, areia fina. Vamos ver o nome disso aqui. Restaurante, lanchonete, café, almoço. É, mas tem, né? Atenção, lombada. Lombada. Perímetro urbano, eu tenho a impressão que o nome disso aqui é alguma coisa, areia. Cachoeirinha? Ah, tá. Ah, é cachoeirinha, não é areia não. Se confundir, né? É cachoeirinha aqui, ó. É um lugarzinho que sobrevive da rodovia, né? Atenção, caminhão aqui, ó, com essa gaiola aí é comum aqui na região. É raro você encontrar um que não tenha. Transporte de animais tem demais por aqui. Atenção, lombada. 108 km de Cabrobó, 39 de Salgueiro. Temperatura 20 graus. Temperatura tá boa. Nós pegamos, saímos de Jabuticá com 19, mas pegamos até 14 na estrada, em alguns trechos ali. Caldo de cana. Uma porquinha aí, galera. Maria, o cachorro entrou ali, o cara deu uma rasgada. Diz S10, a galera da caminhonete, 4,42, gasolina 5,30, não, etanol, gasolina tá 6,12, 6,13, 12,9, né? Beleza, vamos seguindo.